E aí galera, bom dia. Hoje é pescaria aqui no Tacamores, de novo, hein? Vamos atrás das traíras. Bora lá. Vamos ver o que vai sair hoje, hein? Semana passada vim aqui, saiu umas boas. Vamos ver hoje aqui, solzão. Choveu na madruga. A água tá bem oxigenada. Vambora. Thank you.
Grudou. Aí, Reginaldo. Aí, ó. Tá. Aí, galera, saiu. Não precisa não, eu puxo aqui, ó. Valeu. Dá mesmo? Dá. Aí, galera. Traíra aí, ó. Aqui no Takamori Sport Fishing. Ó. Spinner laser com a criatura. Da hora. Quer ver? Fica aqui perto da barge, aqui, ó. Eu já tiro, já pego uma angulação boa e a claridade fica bonita. Aqui, ó. Fica. Ai, Ti, vem pra cá. Você gosta de tirar em pé ou sentado? Tudo faz, eu tiro essa aqui em pé, aí eu pego outra sentada. Ti, aqui. Top. Ficou legal, hein? Eita, nossa, lamareco. O Anderson pira, velho. Aí, que bonito, mano. 50, 45. Vai ser por aí. Tem uma grandona ali no cantinho, ali, ó. Pisei. Pum. Deu nem tempo de... Uma aqui pegou. Só que ela soltou. Puta. Cara, tá de manhã cedo e depois final da tarde, cara. É inacreditável. Olha que bonita, cara. Vai pra vida. Isso aí, velho. Valeu. Isso aí, parabéns. Olha, eu te mando a foto já. Beleza. Aí, galera, saiu aqui, ó. Takamori Sport Fish. Vem fazer diversão aqui, que aqui é garantido, hein? Olha aí o lagão. Meu, ele faz, ele é mais fácil.
Aí galera, o Fábio pegou um tucuna lá, vamos ver. Pegou no susto que eu vi, hein? Peguei no E aí, Fábio? Aí, ó, o tucuna aí, ó. Tão sonhado, cara. Tão sonhado o filho, cara. Aqui, ó. Aí, ó. Shedinho da camalesma, isso aí? Shedinho da camalesma, ó. Olha aí, ó. Olha, coisa linda, cara. Aí, galera. Aqui não tá Camor Sport Fish, aqui em São Bernardo, ó. Aí, ó, gente. Isso aqui é um sonho realizado, cara. Isso aqui pra mim hoje... Aí, ó. É um sonho realizado. Queria muito, cara. Muito, ó. Olha, coisa... Olha o tamanho, cara. Coisa linda. Que... paulada que ela deu no shed, cara. Que paulada. Olha como que fica da hora. Olha, ela fica assim. É linda, é linda, ela é linda, olha, cara. Como ela fica mexendo, vai bater nada, ó. Conseguiu tirar? Tirei. Pode fazer aqui também, por favor? Consegui só. Cadê a luz dela? O que que é? Baixa só essa linha aqui, ó. É só o lugar certinho, o bichinho veio, rapaz. Não é canto não. Dá um zoom na isca assim e foca na isca, né? Top, obrigado. Mais um? Era. Quer tirar mais? Minha, teu? O horário, Fábio. Puta que pariu, mano. Shedinho, cara. 1/0 anzol, cara.
Obrigado! Você é demais! Vai pra casa, que você me deu muita alegria, mano. Aí galera, também da tilápia na artificial, ó. Olha aí, ó. É uma tilápia com... Eita, ô, Lé. Olha o tamanho dessa tilápia. Ela tá muito ligeira, ó. Você puxa aqui, ó. Pegou no quê? Não dá tempo, cara. Pegou no quê? No spinnerzinho, cara. Olha, caraca, meu. Agora vai. Agora, pô. Mano do céu, olha o tamanho disso aqui. Acharam todo. Que monstra. Não, pegou na, no beicinho. Olha. Olha. Caraca. Olha lá, ó. Nossa. Só o tamanho da... Cuidado com a mão, hein? Lapa. Ó. Cadê aquele... Ah. Segura ela ali, senão esse ela vai... Esse alicate era aquele alicate bom lá. Hã? Que você usa, aquele de plástico. Ah, a é tilápia verdade. É boa. Aí, galera. Vou tirar uma foto. Tamanho da tilápia. Caraca, meu. Grande. Vai conseguir segurar? Ela é louco, essa é braba, vendo, hein? Né? Atra... Essa é bravona, cara. Olha! Não, não. Só atraída. Atraída justamente pra... Aí, galera, o tamanho da tilápia que saiu no spinner laser. Pode crer. Top, mano. Top, top. Vamos segurar isso. Mas peraí, deixa eu tirar uma aqui assim, ó. Tenta dar uma chacoalhada nela pra ver se ela levanta esse... Esse, assim, ó. Vai, vai, vai. Vai, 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 vai fazendo aí. Aê! Aê! Agora pegou! Puta merda! Vai ler pra lá embaixo ou deixa aqui? Não, pode soltar, pode soltar. Oh, sashimi, pô! Boa! Tá louco? Oh, sashimi, pô! Parabéns, hein, ô Tacheiro! Valeu! Baixou dos 30, meu! Não era não? Era! Os 30 aí, ó! Pra mais, não tinha não? Tinha! Aí galera, ó. Oh! Peguei. Traíra. Aí galera, ó. Cara, esse peixe tá bom hoje, hein, meu? Boa. Conjuntinho aqui. Deus, olha, caralho, cara. Tá com alguma coisa ou não? Tô. Puta que pariu, mano. Sim, aí. Você consegue tirar ou você quer que eu pego? Tenta aí. Vamos lá aqui a parte aberta. É mais fácil. Nossa, tá pesado, hein? Puta que pariu, mano. Aqui, ó. Aqui é mais aberto, mais fácil. Vou tentar pegar aqui. Nossa.
bem forte. Oi, cara. Eita, na mão. Olha o naco de traíra, velho. Puta que pariu. Essa aí tá gorda, hein? Você é louco, quer mano. Quer que eu grava aí? É, não é no Takamori Sport Fishing? Aí, galera. Olha lá. Salamareca vermelha. E aí? Oh. Olha aí, Fábio. É top, hein? Top. Top olha demais. Trairona. Bitela. Olha que linda, velho. Olha o tamanho. Nossa, essa é antiga. A cabeçona dela, olha. O tamanho da cabeçona dela, cara. É coisa de louco, cara. Top. Vou tirar uma foto aqui também, aproveitar, né, meu? Nossa, tá quente ela, hein? Tá. Vamos tirar uma fotinha aqui. Isso aí. Top. Coisa linda. Vamos passear aí, ó. Aí, galera. Quer pegar uma traíra, um tucuna? Só vim aqui, ó. Takamori Sport Fish, aqui em São Bernardo. Top. Da hora. Coisa linda. Ó. Olha que... A bocona dela aqui, ó. Nossa, um gigante. Louco. Gigante, cara. Tá com alicate? Ixi, eu também não tô, cara. Nem sou. Tira assim que fica bonito pra caramba também. Top. Vou colocar pra água que já ficou muito tempo fora. Olha lá. Nossa, cabeça. Eita. Olha o tamanho, velho. É, cabeça. Não, olha o tamanho da cabeça dele, mano. Cê é doido. Olha, mano, o tamanho da cabeça dessa traíra, cara. Gigante. Essa aí é uma das antigonas, cara. E você viu engraçado que ela tá magra? Olha. E você viu um anzolzinho onde que pega? Ó. Bem na. Top, cara. Top. Isso aí. Aí, galera. Passou a altura agora. Peixe bom é peixe na água. Olha. Olha o tamanho da cabeça, cara. Olha. É pré-histórica, velho. Coisa linda, velho. Vamos pra casa. Vambora. Foi. Isso aí, foi pra casa. Acho que o meu é 1/0 também. Agora, o Tucunaré bateu aí, cara. Fiquei com medo, hein? No que ele deu o primeiro arranque. Rapaz, eu achei que ia abrir. Já pensou? Cortou? Segurou lá, cara. Ah, não, tá aí. Cortou.